as raízes da reforma da tradição batista. Recapitulando brevemente o que vimos ontem, John Smith, 1609, é considerado o marco inicial dos batistas. Dele, Thomas Helwys, em 1612, quando ele volta de Amsterdã, o grupo do John Smith, não confundam ele com Joseph Smith, não tem nada a ver com Mormons, né? Então, o John Smith, ele volta para o anabatismo, ou se arrepende de ter se rebatizado, vai um grande grupo seguindo o pastor, como toda boa igreja batista, sai o pastor, um grupo vai atrás do pastor, e eles vão lá para o meio dos anabatistas, um grupo pequeno segue Thomas Helwys e eles vão para a Inglaterra, em 1612. Aí vem Henry Jacob, 1616 a 1630, nasce assim os batistas particulares, os batistas gerais, John Smith e também Thomas Helwys. O irmão Davi, que inclusive ele vai me auxiliar gentilmente, ontem a gente conversou bastante, eu realmente cometi um erro não falando sobre a influência dos anabatistas e de que maneira os anabatistas vieram a influenciar o movimento batista. Então, eu pedi o auxílio dele e ele gentilmente se propôs a me auxiliar para a gente incrementar essas palestras com essa influência anabatista. E esse artigo, eu espero em breve tê-lo também disponível no site da Segunda Igreja Batista em Goiânia. E você vai poder baixá-lo e a gente vai falar disso. Então, eu vou ficar devendo isso, mas isso virá na forma de artigos. Ele me passou a cópia de um dos livros, que é Breve História dos Batistas, do José dos Reis Pereira, um clássico entre os batistas brasileiros. Não é a melhor história dos batistas, mas é um início muito importante. E aqui você vai encontrar documentos, Confissão de Schleiden, de 1527, vai mostrar aqui as acusações que os anabatistas estavam recebendo, em especial Miguel Sattler. Ele não é parente do Almir Sattler, então, mas aqui diz que, como já dissemos, essas sentenças e processos nos ajudam a compreender quem eram os anabatistas. Segundo o processo, as acusações contra Miguel Sattler foram: ação contrária ao decreto imperial, ensinar e crer que o corpo e o sangue de Cristo não estão presentes no sacramento, ensinar e crer que o batismo infantil não dá salvação, e assim por diante. Você começa a perceber, sim, princípios que influenciariam grandemente os batistas no seu início oficial, digamos, lá na Inglaterra. E eu digo oficial por uma razão. O próprio José dos Reis Pereira, nesse livro, no capítulo 7, Os Batistas na Inglaterra, ele diz assim: foi do separatismo, que nós vimos ontem, que surgiram os primeiros batistas ingleses, temos como líderes John Smith, Thomas Helwys, que deram origem aos batistas gerais. Fruto dos batistas particulares, os batistas particulares, eles saem aqui de Henry Jacob, nós vimos, a Confissão de Londres de 1644, vimos isso ontem. Nós estamos tentando mostrar a ligação dos batistas com a tradição da Reforma Protestante. Por quê? Porque é muito lamentável quando você pega um livro como esse, que o Davi mesmo hoje me mostrou. Eu não vou citar o nome do autor por respeito à pessoa, por não estar aqui e a gente não poder conversar em alto nível como deve ser entre crentes, né? Então, eu não estou aqui acusando ninguém, dizendo que ele é... Enfim, nada. Mas é preocupante quando ele diz, por exemplo, e muitos batistas no Brasil pensaram assim durante a maioria do tempo em que nós estamos nesse país, né? Ele diz assim, por exemplo, esse autor aqui: que razão há para os irmãos das igrejas batistas, Assembleias de Deus, Congregação Cristã do Brasil, Casa de Oração, Irmãos Unidos e grupos daí dissidentes de celebrarem a reforma de Lutero
como um dos maiores acontecimentos religiosos de todos os tempos. Que razão há para isso? Quando se sabe que as teses que Lutero pregava já havia séculos foram defendidas pelos irmãos e outros grupos católicos romanos. Não existe razão para esses grupos celebrar a reforma como um grande marco, pois o mesmo reformador que, com o apoio dos príncipes alemães, fez a reforma, perseguiu e matou aqueles que dele discordavam. Então, esse espírito fez com que muitos batistas ignorassem sua história, que é, sim, uma história advinda da reforma. E, querendo ou não, também o movimento pentecostal. Né? E aqui eu não estou entrando em nenhuma questão. Os batistas, Assembleia de Deus, diz esse autor, congregação cristã, casa de oração e tal, salões evangélicos procedem de uma mesma cepa. Os irmãos cujo ensinamento foi preservado desde os tempos de Paulo e tal, tal, tal. Nós vimos que Christopher Hill, um historiador ontem, chama isso de lenda. Porque historicamente, documentalmente, isso tudo é impossível de se comprovar. Mas voltamos aqui aos batistas. Em 1646, falamos ontem, surgiu a Confissão de Fé de Westminster, presbiterianos, puritanos, Confissão de Savoy em 1658, os congregacionais, dentre os quais escreveram ela Thomas Goodwin, o puritano, e John Owen, o puritano. Irmãos, vocês precisam ler John Owen, as obras que já estão em português dele, pela Cultura Cristã. É fenomenal esse homem, é difícil, é denso. Mas como John Piper costuma dizer, se você quiser pegar a folha seca, você usa rastelo. Se você quiser cavar joias, você vai ter que usar um enxadão. Então, não se lê John Owen com rastelo. Lê-se John Owen com enxadão. E a gente precisa dessa espiritualidade que John Owen apresenta, por exemplo, no livro dele, A Comunhão com Deus Trino. É muito importante, especialmente para o movimento pentecostal, aprender com John Owen o que significa comunhão com Deus e Espírito Santo. Muito importante. Leiam John Owen. A comunhão com Deus Pai, a comunhão com Deus Filho, a comunhão com Deus Espírito. Isso daria uma conferência inteira. Fica aí a dica, se os irmãos toparem nos próximos anos, de repente tratarmos isso, a visão de John Owen dentro disso, acho que isso seria de grande auxílio para todas as vertentes, tanto tradicionais ou não pentecostais e pentecostais, isso é fundamental. A segunda confissão de Londres, primeiramente escrita em 1677, né? Porque entre 1644, quando nasceu a primeira confissão de Londres, e 1677, quando nasceu a segunda confissão de Londres, nesse período, a Inglaterra enfrentou uma convulsão da Revolução Puritana, a execução do rei Carlos I, que era episcopal, o protetorado de Oliver Cromwell, ou o Estado independente protegido por ele, a restauração da dinastia Stuart, do rei Tiago I, a imposição de um ato de uniformidade, a perseguição em atacado de dissidentes religiosos de todas as espécies que não se uniformizavam com a Igreja da Inglaterra. E aquele foi um período de grandes provações para os batistas que se recusaram a se submeter a isso. Inclusive, John Bunyan, nesse período, o batista, ele se recusa, por quê? Porque ele pregava sem uma autorização, sem uma licença da igreja estabelecida. E é da prisão que ele escreve O Peregrino. E em 1678, ao final da perseguição, ou sei lá, ele sai da prisão, é publicado o livro dele. E sobre John Owen, é muito interessante isso, e é muito bonito de se ver isso.
e esse tipo de comunhão eu sinto falta, e graças a Deus que movimentos como a Fé Reformada tem feito. Eu conheci meus irmãos assembleianos aqui, reformados, que amei de paixão. Por exemplo, John Owen, num momento da vida dele, com toda a intelectualidade dele, ele diz, talvez vocês já tenham lido isso na história, ele diz que ele trocaria toda a sabedoria dele para escrever livros, para ter a capacidade de pregar como aquele homem simples que era o John Bunyan. Então, John Owen falando da alegria de ouvir John Bunyan pregando, aquele batista simplão, caipirão para muitos, não é? Mas falava com a unção de Deus, não é? Com a eloquência, a capacidade que Deus lhe deu. Então, a segunda confissão de fé dos batistas, conhecida como Segunda Confissão de Londres, de 1677 e 1689, ela foi um Ctrl-C, Ctrl-V, copia e cola da Confissão de Westminster, dos presbiterianos, de 1646, e da Declaração de Savoy, dos congregacionais, de 1658. Para você ter uma ideia de como os batistas viam a confissão de fé de Westminster, os batistas particulares, Lumpkin, ele cita isso no livro dele, Confessions, Lumpkin, ele diz assim, os batistas particulares diziam: nosso amável acordo com eles, os teólogos de Westminster, nesta saudável doutrina protestante, que, com evidências tão claras extraídas das Escrituras, eles afirmam. Os batistas particulares fazendo referência à confissão de fé de Westminster. B.H. Carroll, um dos fundadores do maior seminário hoje batista do mundo, que é o Seminário do Sul dos Estados Unidos. B.H. Carroll, quando eles escrevem os abstratos de doutrina baseados na Confissão de Londres, etc., sabe como ele se referia à Confissão de Fé de Westminster? Um dos pais dos batistas do Sul dos Estados Unidos. Ele chamava de nossa confissão, para você ter uma ideia. Leon Macbeth, que é um historiador batista do seminário do Texas, o Southwestern, Leon Macbeth, ele observou corretamente que os batistas, abre aspas, os batistas costumavam usar confissões não tanto para proclamar distintivos batistas, não tanto para se orgulhar e dizer, nós somos batista, mas, em vez disso, para mostrar como os batistas eram semelhantes aos outros cristãos ortodoxos, filhos da reforma protestante. Isso é um historiador batista. Isso é muito importante. Portanto, gente, debaixo dessa tensa atmosfera de 1670 à década de 70 do século 17, era importante para os batistas e para os outros protestantes não conformistas apresentarem uma frente unificada de doutrinas para impedirem, tanto quanto possível, a hostilidade aberta dos poderes constituídos contra aqueles homens e mulheres de boa fé que não se submetiam ao ato de uniformidade. E é aí que nasce a Segunda Confissão de Londres de 1677. 11 anos mais tarde, os ministros e mensageiros, representantes de cerca de 100 igrejas batistas particulares espalhadas pela Inglaterra, país de Gales, se reuniram em 1689 na cidade de Londres e reeditaram uma edição definitiva da Segunda Confissão de Fé de Londres, que é essa de 1689, e que Spurgeon, no tempo dele, reeditou e fez um lindo prefácio, você pode buscar na internet e ler o que Spurgeon escreveu sobre a Segunda Confissão de Fé de Londres, a de 1689. Então, recapitulando, em 1609, breve confissão de fé em 20 artigos de John Smith, que, apesar de dizer que batismo é de crentes e por imersão, ou batismo de crentes, perdão, nós vimos ontem
ele negava o pecado original e ele negava o princípio de justificação somente pela fé, porque ele vai falar de algum tipo de justiça inata. Ele era pelagiano. Mas, historicamente, é considerado um dos primeiros documentos dos batistas. História é história, e a gente não pode escrever só aquilo que a gente gosta da história, porque seria irresponsabilidade. A segunda confissão é a confissão de fé de Londres, pelos batistas particulares. Aí essa, sim, é a que vai começar a influenciar os batistas até hoje. E 1677... Por que os batistas mudam, a grosso modo? Por que eles mudam da de 644 para de 677? Porque eles queriam parecer o máximo possível com aquela linha da tradição e, como vimos ontem, o suprassumo da teologia reformada estava na confissão de fé de Westminster. Então, os batistas se viram necessitados de parecer com isso e eles, então, usam a confissão de Westminster, declaração de Savoy, e produz a segunda confissão de Londres. Em 1707, batistas vão morar no Novo Mundo, nos Estados Unidos. A primeira associação batista na América do Norte nasceu em 1707, em Filadélfia. Como faz parte da história de todos os bons batistas, eles começam uma disputa teológica lá no Novo Mundo. E aí, o que, que eles fazem? Eles apelam como estandarte da verdade, abre aspas, a confissão de fé estabelecida pelos ministros e mensageiros reunidos em Londres no ano de 1689, que a nós também pertence. Então, para resolver o conflito teológico, eles apelam à Confissão de Londres, a segunda, e assim foi que, em 25 de setembro de 1742, eles decidiram imprimir essa confissão na Filadélfia, que ficou conhecida nos Estados Unidos como Confissão de Fé da Filadélfia de 1742, que nada mais é do que Londres de 1689. Agora, um fato curioso, e aqui eu posso falar besteira, eu sei que está gravando, mas permitam-me, e eu precisaria investigar isso melhor. Mas me chamou a atenção. Sabe quem que publica essa confissão de fé nos Estados Unidos? Benjamin Franklin, que não tinha nada a ver com a crença batista. Benjamin Franklin, que era deísta. Aí ficou, viu, Davi, o negócio na minha cabeça, fiquei pensando, será que é porque ele era maçom? Será que teve alguma coisa da maçonaria nisso? Não sei, sinceramente, e não estou aqui advogando ou condenando. De novo, um fato histórico. Benjamin Franklin é quem publica essa confissão, eu li isso, a fonte de onde eu li, sobre tendo sido Benjamin Franklin a publicar, foi Timothy George. Então, é fato, Timothy George é um historiador de respeito. Ele não seria leviano em citar algo que não tivesse de fato acontecido. Então, essa confissão de fé, ela foi levada para a Associação Batista de Charleston, na Carolina do Sul. E, em breve, ela se tornaria amplamente aceita como a confissão de fé definitiva das igrejas batistas na América do Norte. Tanto ela se tornou tão aceita entre as diversas igrejas batistas que iam se organizando, que em 1845, lá em Augusta, na Geórgia, quando foram organizar a primeira a Convenção Batista do Sul dos Estados Unidos, como hoje nós os conhecemos, a confissão de fé adotada pelos batistas do Sul dos Estados Unidos foi essa. Confissão de fé de Filadélfia, / Charleston, que na verdade era uma cópia da 1689 de Londres. Isso é muito importante de saber. 1683, a gente dá um salto agora. Lá na Filadélfia, era o nervo central para o desenvolvimento batista nas colônias americanas.
Mas na região da Nova Inglaterra, nos Estados Unidos, também de lá nós encontramos grandes expoentes da denominação. Homens como Roger Williams, John Clark, Obadiah Holmes, Isaac Bacchus, dentre outros. E aí, em 1833, 81 anos depois da Confissão da Filadélfia, a Convenção Batista de New Hampshire publicou uma declaração de fé que teria muito mais influência entre os batistas do final do século XIX e do início do século XX, inclusive essa de New Hampshire é a que teve influência nos batistas brasileiros até 1982. O relator da Confissão de Fé de New Hampshire foi John Newton Brown. Isso ocorreu em 1833. Essa confissão foi aos poucos se tornando largamente aceita entre os batistas, a de New Hampshire, especialmente entre os batistas do Sul, que veio substituir a Confissão de Filadélfia pela de New Hampshire. E há uma razão de ser. Eu conversava com o Dr. Mark Johnson, que é o responsável da International Mission Board, os missionários aqui no Brasil hoje, é um homem que vocês precisam conhecer, tendo a oportunidade de trazê-lo aqui, um batista reformado, discípulo de Al Mohler, um homem que conhece missões de uma maneira impressionante, e como que o movimento da grande reforma contribuiu para missões, etc, etc. Eu conversando com eles, essa semana a gente estava junto dando palestras no seminário em Goiânia, e ele me disse algo interessante. Ele falou: é provável que substituíram a de Filadélfia pela de New Hampshire, porque seria muito mais difícil manter uma convenção unida, sendo batista, com uma declaração de fé como a de 1689, a de Londres, com tantas minúcias e detalhes. A de New Hampshire é uma declaração de fé no espírito de Londres, de 1689, no espírito dos batistas particulares, não é? Ela mantém o tratamento das doutrinas da graça, a salvação, como eu vou mostrar alguns pontos daqui a pouco, só que de uma forma mais curta, menos específica, e sim, suscetível a algumas ambiguidades teológicas, claro. Mas não se pode negar que a Confissão de New Hampshire, ela é um extrato da Confissão de Londres de 1689, que se tornou da Filadélfia, e que depois New Hampshire, e se tornou a primeira confissão dos batistas americanos. 1925, nos Estados Unidos, um homem, na virada do século XIX para o século XX, chamado Edgar Mullins, foi o presidente do Seminário do Sul dos Estados Unidos. Ele publicou um livro que talvez você conheça, se você for batista, estudou em Seminário Batista no Brasil. O livro se chama Axiomas da Religião. O subtítulo é, e aqui começa o problema entre os batistas, ao meu ver, o subtítulo é Uma Nova Interpretação Batista. O que Mullins vai dizer? Mullins, ele bebeu de fontes como Schleiermacher, ele bebeu do pragmático William James, ele bebeu de homens complicados, filosófica, historicamente, teologicamente falando. Mullins era um caipirão do sul dos Estados Unidos, que foi morar na região de Boston, era o centro universitário, acadêmico, e todo o liberalismo teológico estava efervescendo na ocasião, fim do século XIX. Pastoreava uma igreja batista na região de Boston, de intelectuais, de gente que pensava natural, e obviamente ele foi influenciado por isso. Quando os batistas começam a ter problema com o liberalismo teológico no seu seminário, e o grande seminário dos batistas era o Seminário do Sul, o que eles fazem? Eles chamam seu alumni, seu ex-aluno de referência, que era Mullins, que já tinha PhD, para ser o presidente do Seminário do Sul dos Estados Unidos.
E Mullins é um autor perigoso, porque ele vai dizer que a Bíblia é a palavra de Deus, ele vai assumir princípios, que se você lê isoladamente, você vai falar, que isso, pastor Leandro, olha aqui, esse homem cria nas doutrinas da graça. É verdade, é aí que está o perigo. Mas ele faz uma mudança radical, totalmente influenciado pela neo-ortodoxia, totalmente influenciado pela revelação de Deus em Cristo, a palavra. Quem conhece a neo-ortodoxia sabe do que eu estou dizendo, senão você precisa investigar um pouquinho sobre isso, não para crer nisso, mas saber com o que, que você está lidando. E aí ele começa a dizer o seguinte: o que faz um batista ser batista, isso aqui, gente, é muito importante, especialmente, eu acho até que para os assembleianos, para o movimento pentecostal, que advém do movimento batista no Brasil. Porque ele vai dizer o seguinte: o que caracteriza um batista como batista não é a nossa confessionalidade. Não é nem tanto a Bíblia, mas a sua competência para interpretar a Bíblia. Uau! Ele chama isso de autonomia do indivíduo, competência da alma. Da onde ele vem? Ele vem da experiência do ser humano, isso é na ortodoxia, ele vem da experiência do ser humano que ao ler a Bíblia tem aquela experiência com a revelação de Deus. Então, não, o que o batista crê na Bíblia, claro que ele crê, mas o batista, o que faz um batista ser batista, é que ele é competente para interpretar a Bíblia. Eu me arrepio com isso, literalmente. E vou te dizer por que daqui a pouco, aonde a gente chega com isso. Então, Mullins, ele defende, ele fala em nome da ortodoxia, até porque o neo-ortodoxo, ele está vindo do liberalismo teológico. Quem conhece a história sabe disso. Ele vai falar de ortodoxia. Ele vai falar da pregação da palavra. Ele vai falar da palavra. Ele vai falar da revelação. Mas isso é outro assunto. Então, em 1925, Mullins é o bam dos batistas, presidentão lá do Seminário do Sul dos Estados Unidos. E aí a Convenção Batista dos Estados Unidos adotou sua primeira confissão de fé oficial para todas as igrejas, chamou ela de Fé e Mensagem Batista. Fé, Baptist Faith and Message, Fé e Mensagem Batista, baseada na confissão de fé de New Hampshire. Ótimo. É aquela da qual eu já falei, que é o extrato da de Filadélfia e da de 1689 em Londres. Então, essa declaração foi um grito de guerra para a teologia conservadora, incandescente, fervorosa, missionária, evangelística. 1963, a coisa está... O liberalismo teológico nos seminários batistas americanos. O seminário onde eu estudei, o seminário Southeastern, Carolina do Norte... O presidente foi Paige Patterson, a quem eu devo muito, pagou meus estudos, pagou minha bolsa de estudos, homem de Deus, apesar de ele ser um arminiano declarado, ele vive debatendo, batendo boca com Al Mohler, infelizmente, eu não, apesar de não concordar com ele nisso, mas é um homem de um coração fenomenal. Ele começa um movimento, ele e um juiz batista, e eles começam... Se não me engano, o sobrenome dele é Presley, Judge Presley, não é o Elvis. Ele vem e começa um movimento de ressurgência da ortodoxia entre os batistas. Então, para você ter uma ideia, o seminário onde eu estudei, quando lá eu estudei, já era conservador, já era ortodoxo. Mas as histórias que se contam do que os professores faziam lá, os liberais, é loucura. Então, em 1963, os batistas estão numa guerra, os conservadores e os liberais. Aí eles querem tentar proteger a sua declaração de fé, de 1925, que ainda era aquela boa. Aí, em 1963, eles reescrevem a confissão de fé. E eu quero ler para você o que, que eles fizeram. A de 1925, que é fruto da de New Hampshire, que é um extrato da Filadélfia,
que é a tradução literal da de 1689. A de 1925, sobre a Bíblia, dizia assim: cremos que a Bíblia Sagrada foi escrita por homens divinamente inspirados e é um perfeito tesouro de instrução celestial. Isso é ortodoxo, isso. Ela é um tesouro de instrução, de revelação. A de 1963 diz assim: a Bíblia Sagrada foi escrita por homens divinamente inspirados e é o registro da revelação que Deus faz de si mesmo ao homem. Essa expressão registro é uma linguagem neortodoxa. Então, até 1963, os batistas do sul dos Estados Unidos, eles tinham uma visão que não era assim. A neortodoxia entrou. Os batistas brasileiros, quando eles vão mudar a doutrina deles, a declaração de fé deles, em 1982, adivinha o que eles fazem? Eles incluem registro da revelação. Outra coisa, nesse mesmo artigo de fé sobre a Bíblia, a Confissão Americana de 1963 vai dizer o seguinte: o critério pelo qual a Bíblia deve ser interpretada é Jesus Cristo. Esse é outro perigo. Por que que o critério é Jesus? O problema é tão sério, talvez você esteja tocando, ouvindo sobre isso pela primeira vez, sua cabeça deve dizer: pastor, onde você quer chegar com isso? Segura. Em 2000, os batistas americanos, na convenção deles, eles tinham feito um comitê para reformular e arrancar da confissão de fé de 63 toda a neortodoxia e trazer assuntos importantes, tipo união homoafetiva, aborto. Tanto que, se você ler a Confissão de Fé Batista de 2000, Baptist Faith and Message 2000, leia, tem ela em português, procure na internet, lindíssima. E aí, o que eles dizem? Primeiro artigo, a Bíblia, eles dizem assim: a Bíblia Sagrada foi escrita por homens divinamente inspirados e é a revelação que Deus faz de si mesmo ao homem. É a revelação. Ela não é registro de revelação. Ela não é registro de experiências que você tem com Deus. Porque para Schleiermacher, que é um dos pais aí dessa ortodoxia, ele vai dizer o seguinte: o que é a teologia sistemática? Para Schleiermacher, a teologia sistemática não é a sistematização das doutrinas a partir de um texto objetivamente escrito, a saber, as escrituras. Não, a teologia é uma sistematização das suas experiências com Deus. Então, a revelação de Deus, na verdade, o que nós temos não é bem uma revelação, nós temos registro daquelas experiências com Deus. E esses registros são revelação no momento em que eu, tendo contato com o registro daquela experiência, e eu também tenho a experiência, é assim, é meio místico mesmo. E aí os batistas americanos, eles dizem: não, essa, ela não é registro, ela é a revelação. Aí eles acrescentam um artigo: portanto, toda a escritura é totalmente verdadeira e confiável. Por que que eles colocam isso? Porque, por exemplo, eu não vou citar o nome do Batista, que foi um dos grandes líderes até recentemente entre nós, aqui no Brasil, ele vai dizer, citando William Barclay, num artigo dele, ele vai dizer o seguinte: que há coisas que Paulo escreveu que não são verdadeiras e confiáveis para nós hoje. Foi para um tempo cultural. Isso não é nada novo, os batistas americanos já vêm enfrentando isso. Aí eles precisam colocar na declaração doutrinária isso: toda a escritura, ela é totalmente verdadeira e confiável. Você não pode sair dizendo: isso aqui não é muito confiável porque isso era cultural. Isso aqui não é muito verdadeiro porque não se encaixa com o Espírito de Cristo. E lembra que eles dizem que Cristo é o critério?
Então, se Cristo é o critério, na verdade, é o seguinte: é aquilo que você interpreta achando que não é o Espírito de Cristo e que, portanto, se não é o Espírito de Cristo, não pode ser. Como é que a Batista de 2000, a Baptist Faith and Message, como é que ela conserta aquele artigo que diz o critério pelo qual a Bíblia deve ser interpretada é Jesus Cristo? Sabe o que eles fazem? E de forma linda, eles escrevem assim: toda a Escritura é um testemunho de Cristo, Ele mesmo o foco da revelação divina. Sabe esses bons livros que hoje estão sendo publicados em português, pregando cristocentricamente o Antigo Testamento? Tem até um que a Fiel lançou agora, esqueci o nome do autor, um capa verde que está aí, pregando toda a Escritura como Escritura cristã. Livro excelente, que você precisa ler sobre pregação, compra ele antes de ir embora. É isso que os batistas americanos agora em 2000 fazem. Não, na verdade, Cristo ele não é critério. Critério é as Escrituras. As Escrituras, como critério, descrevem para nós quem Cristo é. As Escrituras, como critério, nos apontam o foco das Escrituras, que é Cristo. Só a Escritura é resgatado. Solus Christus é resgatado. Por quê? Porque nós tínhamos perdido isso para... Nós não, porque eu ainda estou nessa aqui no Brasil, na minha declaração doutrinária. Vou mostrar daqui a pouco. Mas os batistas americanos da Convenção do Sul finalmente resgatam de volta o sola Scriptura e solus Christus. Porque a forma como a neortodoxia coloca, e eu sei que a neortodoxia ela não afetou só batistas, eu tenho certeza que ela afetou presbiterianos, não na declaração de fé, mas na prática. Eu sei que ela afetou pentecostais também, porque em prática, pentecostais são muito mais, alguns, não todos, acabam sendo muito mais neo-ortodoxos do que ortodoxos. A gente pode até falar sobre isso depois. Porque a revelação de Deus continua sendo revelação de Deus escrita, independentemente da experiência que eu vou ter com o texto bíblico. Então, os batistas americanos, eles resgatam isso. Deixa eu ler para vocês um trecho que, para mim, hoje, um dos maiores pensadores batistas da atualidade é Albert Mohler. Você precisa ler os livros dele, o que já tem sido publicado. Ano que vem ele virá no Congresso da Editora Fiel. Um homem brilhante. Ele diz assim: a versão de 1963 afirmava que a Bíblia é o registro da revelação que Deus faz de si mesmo ao homem. Retiramos a palavra registro para remover a confusão sobre a natureza da revelação de Deus na Bíblia. A Bíblia não é meramente um registro, é a própria revelação. A Bíblia não é um testemunho falível da revelação, é a palavra perfeitamente inspirada de Deus. Está aqui no esboço um longo comentário dele, você vai poder acessar depois no site da minha igreja, sibgoiania.org, S-I-B, sibgoiania.org. Você vai poder ler isso aqui com carinho, eu não vou tomar nosso tempo nisso. Deixa eu seguir aqui. No Brasil, chegam os missionários. A primeira igreja batista, considerada batista no Brasil, de novo, um problema de historiografia, porque a primeira igreja batista no Brasil não foi a da Bahia, em Salvador. A primeira igreja batista no Brasil foi em Santa Bárbara do Oeste, interior de São Paulo, onde eu visitei várias vezes, ali do lado de Campinas. Mas, eu vou contar um segredo, como a igreja da Bahia, em Salvador, saiu da convenção porque tornou pentecostal, aí fica esquisito falar que a primeira igreja não é mais da convenção, agora é da pentecostal. Aí eles resolveram rever a história e hoje, sim, a gente entende, porque a de Santa Bárbara, graças a Deus, ainda não é pentecostal, dizem neles. Então, ela é a nossa. Então, é um problema quando você escreve história sem documento, né? Então, no Brasil, a confissão de fé adotada pelo casal de missionários, pelo primeiro missionário, pastor da primeira igreja batista, lá na Bahia, em Salvador, Zacarias Taylor, foi a confissão de New Hampshire, aquela que é um extrato da confissão de Londres de 1689.
Os Bagbys, o casal Bagby, que é pioneiro no Brasil, quando eles organizam a primeira igreja batista em Rio de Janeiro, em 1884, 2 anos depois da de Salvador, eles adotam imediatamente a confissão de fé de New Hampshire, traduzida pelo Taylor. Agora eu te pergunto, um movimento missionário que está começando, só tem 1 ou 2 igrejas no Brasil, uma lá em Salvador, uma lá no Rio de Janeiro, por que de cara eles se preocupam em escrever uma confissão de fé? Não tinha ainda pentecostal, os assembleianos ainda não estavam dando trabalho no subsolo da igreja lá no Pará, quer dizer, não tem problema nenhum acontecendo, para que escrever confissão de fé? Simples, gente. Os batistas sempre foram confessionais. E, infelizmente, muita gente não gosta disso hoje por causa do Mullins, que foi dizer para a gente que, não, o que torna batista batista é a competência do indivíduo. Eu interpreto a Bíblia, eu tenho direito de discordar. Gente, isso é de um snobismo histórico, como diria C.S. Lewis, gigantesco. Tudo bem, quando se fala em competência do indivíduo, sacerdócio do crente, a gente está dizendo que todos nós temos acesso a Deus e não precisamos de um sacerdote. Verdade. Nós somos competentes para chegarmos diante de Deus em Cristo Jesus, todos. Mas aí, quando você fala que o que distingue um batista é fazer dele o único árbitro necessário para ele dizer o que a Bíblia diz, aí se arruma um problema. Mas desde o início, Zacharias Taylor, William Bagby, eles adotaram as confissões de fé, usavam seus catecismos para doutrinamento, catecismos, batistas já teve catecismos, mas eu acho que aí, aqui no caso, é por causa do contexto católico no Brasil e etc. Então, tem mais coisas sobre isso aqui, deixa eu terminar. Os batistas, e aí eu termino. Lembra que eu falei que a confissão, desde o começo, adotada pelos Bagby, pelos Taylors, pela Convenção Batista Brasileira, eu tenho aqui a cópia que o Davi gentilmente trouxe. Esse aqui é um livro, Breve História dos Batistas, escrito por um dos papas nossos, que Deus já o tem, José dos Reis Pereira. Ele diz assim, ó, a confissão de fé de New Hampshire está traduzida aqui. Foi a declaração doutrinária. E ela diz assim, sobre a regeneração. Até 1982, os batistas creram nisso. Pelo menos nas confissões de fé. Cremos que os pecadores, para serem salvos, precisam ser regenerados, isto é, nascer de novo. Uau! Para ser salvo, eu tenho que ser regenerado? Sim. Então, você está me dizendo que primeiro vem regeneração? Sim, está escrito, está aqui, ó. Declaração de fé batista. Que a regeneração consiste na outorga de uma santa disposição à mente. Que coisa linda. Parece que Calvino já falava disso. Lutero. E que isso se efetua pelo poder do Espírito Santo de Deus de um modo que transcende a nossa compreensão. Mesmo? O vento sopra onde quer, está escrito lá em João 3, um negócio assim, em conexidade com a verdade divina, de maneira a assegurar-nos nossa obediência voluntária ao Evangelho. Que a evidência da regeneração, de novo, declaração de fé não desperdiça palavras, a evidência da regeneração transparece nos frutos santos do arrependimento e da fé e em novidade de vida. Até 1982 era a nossa declaração. Sabe como é que ficou a partir de 1982? Deixa eu ler para você, e aqui eu choro. Parágrafo 2º sobre, debaixo do artigo 5º, que é a declaração doutrinária da CBB, Convenção Batista Brasileira hoje. Olha como tudo é contraditório. A regeneração
é o ato inicial da salvação em que Deus faz nascer de novo o pecador perdido. Verdade. É o ato inicial dele fazendo uma nova criatura em Cristo, realmente. É obra do Espírito Santo. E que o pecador recebe o perdão, a justificação, a adoção como filho. Está vendo? Isso aqui é reforma protestante. E está certo. Mas veja que no início eles disseram, a regeneração é o ato inicial da salvação em que Deus faz nascer de novo o pecador. Mas lá no meio desse mesmo parágrafo, eles dizem assim, há duas condições para o pecador ser regenerado. Espera aí. É um ato inicial, mas tem duas condições, ou seja, Deus chega em mim e fala, Leandro, vamos entrar num acordo aqui? Será que é isso? Porque olha só, há duas condições para o pecador ser regenerado, arrependimento e fé. Gente, arrependimento e fé não é condição para regeneração. Arrependimento e fé é fruto de regeneração. Foi isso que os reformadores redescobriram, nos legaram e que os batistas carregaram na sua declaração doutrinária até 1982. E a minha pergunta fica no ar a seguinte, o que que aconteceu em 1982 para a gente modificar de forma tão drástica? Sabe por quê, gente? Porque nem a declaração de 1963 dos batistas, aquela que foi influenciada pelos neo-ortodoxos, aquela que disse que a Bíblia não é tesouro de revelação, que a Bíblia é registro, nem aquela neo-ortodoxa fez isso aqui. Se você ler a de 1963 nos Estados Unidos, você vai verificar que lá eles vão dizer que regeneração é fruto, regeneração produz o fruto do arrependimento e da fé. Mas os batistas brasileiros rompem com isso. E, ao meu ver, nós cometemos um grande erro aqui. Nós estamos colocando em xeque sola gratia. Nós estamos aqui soando. Eu digo soando porque eu acredito que quem fez isso aqui não era pelagiano, mas soa pelagianismo. Conversando com Davi e outros irmãos sobre essa mudança, o que eu acho que aconteceu, que é o que vem acontecendo no movimento pentecostal, e aqui, isso aqui é muito comum a todos nós, eu creio. O que que faz um batista querer colocar isso na declaração de fé, além do fato de que ele quer fazer juntar todo mundo? Arminiano, calvinista, além desse fato, indiscutivelmente deve ser isso. Porque o calvinista começa lendo e diz assim, regeneração é o ato inicial, é isso mesmo, acredito nisso. Aí ele para de ler, porque né, a gente tem preguiça de ler. Mas o arminiano começa a ler e fala, opa, que é isso? Aí ele chega, não, há duas condições. Ah, tá, é verdade, tem duas. Entendeu? Então, você está casando, tudo bem. Mas, além disso, eu acho que isso aqui é fruto do pragmatismo. Porque quando você lê a de Batista até 1982 e você diz, olha, regeneração é obra de Deus, milagre, e o fruto disso é arrependimento e fé. Isso não está te dizendo como você pode ser salvo. Isso está descrevendo a você a maneira como Deus te salva. Mas nós estamos aqui na década de 70, 80, Billy Graham está viajando o mundo inteiro, fazendo cruzada evangelística, o Finney já está fazendo, chamando todo mundo lá no altar, venha, entrega a sua vida a Jesus, e para você ser salvo, você tem que fazer isso e aquilo outro. Então, esse pragmatismo, então você está lendo uma declaração de fé, você tem que saber também, tá bom, como é que fulano pode ser salvo? Olha, para você ser regenerado, você tem que se arrepender e crer. Arrepende e creia, e Deus vai te salvar. É verdade, eu tenho que arrepender e crer. Eu tenho que receber Jesus. Todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Eu sei disso. Mas apelo, entende aonde eu quero chegar? O pragmatismo, irmãos, tem destruído nossas igrejas. A necessidade de você ter
como e querer dizer para as pessoas três maneiras delas serem mais felizes, duas maneiras para você ser salvo, essas receitas, quando na verdade o cristianismo por séculos e séculos foi o quê? A exposição clara e simples das escrituras bíblica, e deixa o Espírito de Deus fazer o milagre. Como Spurgeon dizia, não defende a Bíblia, ela é um leão, deixa solto, ninguém precisa defender um leão, ele faz seu próprio estrago. Está aqui um bêbado que não sabia, não queria saber de Deus, um ex-bêbado, em nome de Jesus, que não queria, estão acordados, que não queria saber de Jesus Cristo, e para fazer média com a rainha do milho, Deus me leva numa igreja pentecostal, aleluia. Joga na minha cara o meu pecado. E lá ele me salva. É de arrepiar. Então, meu irmão, eu concluo dizendo a você, e muito mais eu poderia dizer, vamos conversar agora em vez de seguir aqui. Eu não quero tomar mais seu tempo. Vamos redescobrir esse valor, o que significa somente a Escritura, somente Cristo, somente a fé, somente a graça, somente a Deus glória. Que Deus te abençoe com graça e misericórdia. Muito tem sido feito pelo nosso povo, o povo batista. Eu continuo batista, não pretendo sair da Convenção Batista Brasileira, pelo menos enquanto eu entender que eles levam a sério o que as escrituras dizem e tantos outros detalhes. Alguns ajustes precisam ser feitos. Orem por nós, nossa convenção está num processo de rever sua declaração doutrinária. Acho que nós temos que amá-los muito mais. Ah, pastor, como é que você consegue, sendo calvinista, reformado, continuar nessa convenção? Eu consigo por alguns fatores. Primeiro, eu não tenho necessidade de minha denominação ficar me reconhecendo, ficar me paparicando, ficar me chamando para pregar. Eu não tenho necessidade disso, eu sou pastor da minha igreja. Sou pastor da minha igreja, eu amo o meu povo. Contribuo, nossa igreja dá o plano cooperativo, a gente contribui com missões. Então, como é que eu consigo ser? Eu consigo ser porque eu não preciso, eu não tenho necessidade de ter o reconhecimento. Você pode imaginar que, crendo como eu creio e falando o que eu estou dizendo e colocar na internet esse áudio que eu vou colocar, você acha que eu vou ser o próximo orador da Convenção Batista Brasileira? Você acha que eu estou preocupado com isso, apesar de amá-los? De jeito nenhum. Porque Deus está fazendo um estrago, positivamente falando. Esse batista ralé, que não tem pedigree denominacional nenhum, convertido com 19 anos de idade, pregando as escrituras, 55 mil pessoas seguindo no meu canal, sem fazer nenhum barulho, sem ficar pagando aviso aqui, não faço isso. E me escrevendo, mensagem, pastor, a palavra, gente, desculpa. E a gente simples, do norte e do nordeste, eu percebo pelos comentários, pelos textos. Eu não estou preocupado com reconhecimento. Eu não estou preocupado que vão me xingar, me perseguir, me chamar disso, me chamar daquilo. Fizeram isso com Lutero, fizeram isso com Calvino, fizeram isso com Cristo. Então, e quando eu tenho a necessidade, ah, pastor, mas você fica sozinho na sua denominação? Fico. Por isso que eu amo estar com vocês. Então, eu acho que a reforma que a gente precisa, e aqui eu falo de forma muito especial aos meus irmãos assembleianos, aos meus irmãos de outras denominações pentecostais ou tradicionais que sejam, que estão descobrindo a fé reformada. Lembra, os puritanos já diziam isso. As doutrinas da graça, elas não são para serem debatidas, gente. Elas são para serem deleitadas. Vamos pregá-las. Sem precisar dizer calvinismo. Ontem o reverendo Garófalo falou tão claramente o que é ser calvinista. Eu não sou calvinista, eu sou batista. Foi isso que ele disse ontem. Você ouviu a palestra dele? Eu não sou calvinista, não tem problema.
Mas eu creio na soberania de Deus, nesse sentido soterológico eu sou. Mas eu sou batista. Qual é o problema? Torço para o Vila Nova, e daí? Então, como é que eu consigo permanecer na Convenção Batista Brasileira? Porque é possível ter comunhão fora da sua denominação, gente. Então, aqui eu faço um apelo aos meus irmãos batistas reformados. Vamos amá-los, os que não são ainda. Vamos amá-los, vamos... Quando chegar no ponto de negarem as escrituras, de fazerem um estrago maior, aí sim, mas até então está dando para ir. Está dando. Vamos amar, vamos incentivar, vamos, né? Deus está fazendo grandes coisas. É só a gente ter paciência. Lembrem-se de Gênesis 1:1. E o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Tudo um silêncio aparente, tudo quietinho, nenhuma mudança. O Espírito de Deus formando. Levou 7 dias. Uns vão dizer que 7 literal, outros, não vou entrar nisso. Mas 7 dias, podia ter sido assim, ó. Você nasceu com 9 meses. Não, pastor, eu nasci com 7, mas levou 7. Ninguém nasceu com 1 segundo. Então, eu acho que se a gente conseguir fazer isso, conseguir amar nesse sentido, deixa bater no couro da gente, não vamos nós bater no deles. Spurgeon dizia assim, nós temos que ter o couro grosso e o coração mole. Reformado não pode ter coração duro e couro mole. Nós que conhecemos e sabemos como a soberania de Deus realmente funciona, é tudo iniciativa dele, nós que conhecemos, temos o dever de andar 20 milhas, não é nem 2, 20, com quem não crê no que a gente crê. Porque a gente crê que é pela graça. Inclusive a compreensão dessas doutrinas. É ou não é, gente? Então vamos ter o couro grosso, deixa bater na gente. Cuida da sua igreja, ama a sua igreja. Ah, mas eu quero me relacionar com gente que crê como eu. Vem para a Fé Reformada. Vai para o grupo do WhatsApp, mas não para falar mal dos de lá, é para se encorajar. Tenha o couro duro e o coração mole. Que Deus te abençoe com graça e paz.